You should go now. Run. No. I won't leave you here. We can run together. Listen. If we run together, they will shoot us from behind. We both die. So, how's about you here? They will kill you. No. Don't worry about me. I will hold them. I want you to promise me to survive. To take this message for our country. Jogando Dark Souls 2. Pro pessoal que ainda não sabe, eu não joguei o Dark Souls 1, nem o 3, nem o 2. E os únicos Souls que eu joguei mesmo, pessoal, foi o Elden Ring, que eu zerei, e o Bloodborne, que ainda tenho que renovar a Plus pra jogar nele. Mas eu tô querendo entrar no mundo de Dark Souls pra jogar, por causa que meu amigo ele me emprestou a conta dele pra jogar. E eu tô jogando Dark Souls 2. E eu tô achando, ó, uma delícia de jogo. Bom, eu tô ainda no começo, vocês viram, eu tô no tutorial ainda. Mas eu gostei bastante do jogo, ele tem esse design da hora. Tô curtindo demais essa pegada de RPG, sim. E só bora, né, pessoal? Gostei também da temática, sim. Por causa que os únicos que eu joguei foi o Elden Ring e o Bloodborne. E essa temática aqui eu acho muito louca. E, pessoal, ó. Joguinho bom. Vou até salvar aqui. Nem lembro como é que salva, pessoal. Vou ver aqui com vocês, ó. Acho que é por aqui, né? Salvar e sair do jogo, sim. É isso aí, ó. Aprendi agora, pessoal. Ai, ai. Depois eu vou tentar jogar mais, por causa que o meu amigo vai entrar em party. Aí eu vou pedir mais ajuda pra ele. Pra ele já ficar ligado, sabe? Nos esquemas. E, pessoal, esse bolinho de cenoura com cobertura de chocolate. Ó, eu não sou muito de me vangloriar, mas é um bolinho top, viu? Porque, meu Deus do céu, olha isso aqui, ó. Ó. Divino, pessoal, divino. Divino. Aí também, pessoal, não pode faltar, né? Aquela aguinha top. Topperson, né? Que sempre ajuda a gente, nos deixa hidratado e é maravilhosa. Fiz um mini ASMR aqui pra vocês. Mas, pessoal, o jogo que eu tô jogando agora é esse Dark Souls 2 mesmo. Ou às vezes jogo também o eFootball aqui. Parece que é um joguinho de futebol, né? Vou mostrar pra vocês aqui, vou entrar enquanto que entra. Eu vou mostrar uma coisa. Ontem choveu. E tá um creminha bom demais. Umas plantinhas ali, pessoal. Olha ali minha cachorrinha. O nome dela é Laika. E Laikinha. Maluquinha. Ai, pessoal, muito obrigado. Eita, Noela entrou aqui. Laika, vai pra fora. Não pode ficar aqui dentro, não. Ai, cachorrinha. Meu Deus do céu, maluquinha. Se eu deixo ela aqui dentro, minha mãe fica brava. Ai. Só faltava. E ó,
aquele lençol top, né, pessoal? Ai, ai, ai. Mas o que eu ia falar, pessoal, é que muito obrigado pelo feedback que vocês estão dando nos vídeos, os comentários, os likes e as visualizações. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado mesmo. E só bora. Eu tô dando uma continuidade nesse canal aqui. E só vamos. Ó, bora. Ai, ai, ai. Mas é isso, pessoal. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Nossa, até esqueci o nome. O meu time titular aí. Porque... Mas eu jogo, pessoal, só pra zoar mesmo esse jogo. Mas também gosto de jogar, às vezes, umas ranked nesse jogo aqui, sabe? Mas é isso. Vou mostrar aqui. Pera aí. Pra no jogo. Ó. Esse daqui é uns times que eu tento ficar zoando, sabe? Mas, ó, esse daqui é um dos times que eu uso. Esse daí eu tava testando. Mas que eu gosto de jogar com meu amigo é esse daqui, ó. Um salve pro Rua. Maior, esse daqui. Não me pergunte porque eu taquei aquele nome, mas é assim. Ó. A defesa aí. Costa Curta, Lucas Hernandes, Delite, Rudiger e Courtois. Tchouameni, Toni Kroos, Lampard, Save Sali, Lionel Messi e Son. Não é o melhor time, mas ó, eu tenho alguns reservas aqui de qualidade, tipo o Chiesa, o Mbappé, o Beckham, o Maradona. Tipo, eu só fico usando esse daqui só pra testar. E, ó, o Safeli, o Son, eles não são do time titular, eu estava testando eles. Os de time titular mesmo, esse daqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Já vou colocar aqui. Aí. Vou deixar eles mais ou menos assim, ó. O time, sabe? Por causa que às vezes eu fico alternando. Às vezes eu coloco o Di Maria no lugar do Messi. O Maradona até no lugar do Messi. Mas aí eu não deixo o ponto direito. Coloco o segundo atacante, sabe? Faço mais ou menos essas coisas. E só bora. O Maradona aí, ó. Maradona. Esse daqui é um dos melhores do meu time, pessoal. Por causa que é aquela coisa, ele decide jogar quando quer. Porque quando não quer, é uma tiriça mesmo. Mas é isso. Vamos tentar fazer um gol de pênalti aqui, galera, no jogo de ar. Bora. Mas se perder pênalti não pega. Mas agora nós vai fazer. Só bora. Tentar aqui na esquerdinha. Nossa. Aí, ó. Deu certo, pelo menos, pessoal. Deu certo. Vixe. Ih, a internet ruim, ó. Internet ruim. Ih, meu Deus do céu. Ai, pessoal. Capaz que hoje mesmo vai chegar umas coisas pra mim. Eu não sei se hoje ou amanhã. Mas vai chegar um cabo pra mim que vai poder conectar o meu celular no monitor e passar... Como é que é o mesmo nome? A imagem dele em tempo real pro monitor. Aí eu vou conseguir jogar vários jogos de emulador no monitor. E também alguns jogos de celular que eu gosto bastante, tipo Call of Duty Mobile e... Nossa, Dragon Rage, alguma coisa... Não é Dragon Rage, é um outro nome. É Dragon Rage, alguma coisa assim, Silent Gods. Nossa, mas o jogo é bonitinho, velho. Muito da hora. Então vai dar pra eu colocar simplesmente um PS1 aqui. E eu tô querendo muito fazer isso, parece que eu consigo colocar esse controle aqui pra jogar, ou o controlezinho que eu tenho ali, que também é muito bom pra jogar. Aí vai ser uma delicinha. Ah, e também vai chegar umas outras coisinhas que eu comprei, e também um carrinho de uma Ferrari que eu tava querendo ter na minha coleção. Pra quem não sabe, eu tenho aquela coleção ali, ó, de Hot Wheels. Eu tenho um canal no TikTok que eu fico fazendo review dos Hot Wheels. Quem quiser, vê lá, porque é top, top mesmo. Só bora. Vou pegar aqui as recompensas que nós ganhamos. Uma coisa que eu tô percebendo esses dias é que o eFootball tá travando muito. Não sei se é por causa da internet ou por causa dele mesmo. Mas tá meio lento, viu? Meio lento demais. Meio não, lento mesmo. Pausa pra água. Bebam água, é sério, é muito bom. Ai, ai, ai. Mas é isso, pessoal. Ah, e também uma coisa que eu tô fazendo bastante é escrevendo, pessoal. Eu ouvi umas coisas na internet lá que é sempre bom você colocar pensamentos no caderno aqui. E tô tentando, só bora.
E além disso, também tô tentando fazer alguns desenhos, pessoal. Sei lá, só pra passar o tempo, sabe? Aqui, ó. Esse daqui. Esse desenhinho, sabe? Desenho bem aleatório mesmo. Ó, eu tento fazer uns desenhos assim, tentar fazer uma escrita meio aleatória, sabe? Mas assim mesmo. Eu tento ver algumas inspirações, os caras falam algumas dicas, sabe? De como conseguir fazer um desenho que você quer, de uma forma mais fácil, ou de uma forma melhor, sabe? Mas assim mesmo. Ai, pessoal, uma coisa que é interessante, que eu não mostrei pra vocês, é que eu comprei um LED e taquei aqui, ó. Bem aqui. Vai fazer um tempo que eu já comprei ele, mas eu não mostrei pra vocês. Vou até mostrar aqui. Vou até fechar aqui a janela pra mostrar pra vocês. Ó. Pronto. Aí fica alternando aqui. Eu, sinceramente, achei top. É a conexão mesmo. Então deixa quieto. E boa. Mas é isso, pessoal. Essas daqui são as novidades por enquanto. Esse foi um diazinho mais de boa pra vocês. Só pra mostrar mesmo o jogo que eu tô jogando, Dark Souls 2. Bom demais. Tô curtindo. E quando tiver mais novidades, eu venho aqui e faço mais um vídeo pra vocês, pessoal. Tamo junto. É nóis, pessoal. E muito obrigado de novo pelo feedback dos vídeos. Boa, boa.